protegendo, né? E aí, guys? Agora vou lá sair. Fazer meu primeiro voo com o DJI. O DJI FPV Combo que eu comprei. Vou lá num parquinho aqui perto. Não perto de casa, meio longe. Vou lá. Vai ser meu primeiro voo. Eu tinha colocado meu controle manual, mas como nunca voei com ele, eu voltei ele no controle normal pra me acostumar com ele no voo normal e no voo sport. Então eu voltei meu controle, né? Meu controle tava pra manual. Eu voltei lá o gimbal no original dele, né? Senão vai que eu derrubei o drone. Outra vez fui tentar voar, não consegui voar. Ligado, eu larguei ligado e com o tempo ele desligou sozinho, ainda bem. Eu não sabia como desligar o controle de modo manual. Eu vou ter ele no original e vou treinar agora. Vamos ver como que é esse drone. Quem sabe mais pra frente nós. Tô esperando sair um novo drone que saiu aí no, na internet. Ele é pequenininho, dá pra fazer altas filmagens dentro de casa e fora de casa, né? Mas eu tá querendo fazer mais dentro de casa, viu? Vamos lá, vamos que vamos. Vou pegar um transitinho aqui, domingueira de manhã, 10h30 da manhã. É, vamos que vamos. Yo, vamos voar. Primeiro voo. É nóis. Tirar a cinta, né? Não, o bebezão aqui voa sozinho. Vamos lá voar, primeiro voo com meu DJI. Ali no campinho, na frente. O japa voou. Vai ter um mais lá na frente ainda que o japa voa também. Não, se ninguém achar ruim, eu vou voar aqui mesmo. Eles vão aviãozinho, mas acho que não tem avião, só vi um Phantom lá na frente. Tá dando rolê lá na frente, é isso aí. Vamos achar o lugarzinho ali, já era. A gente tem dois lugares pra voar aqui, tem esse aqui e tem um lá atrás ainda. É nóis. É nóis, é nóis, é nóis. Aqui, primeiro voo. Vamos lá testar. Vou devagarzinho, né? Faz tempo que não vou de drone. É nóis. Bateriazinho do óculos. Aviãozão. Foi embora.